Éramos para cima de 1 milhão de moradores, sem eira nem beira, a fazer das tripas coração, cada qual à sua maneira. A viver sem água e a viver sem jeito, a viver sem trégua, uma vida a eita, em barracas velhas e andares desfeitos. E da conjunção destes fatores, pouco a pouco nasceu a ideia de formar comissões de moradores elegíveis em assembleia. Exigimos muito, fizemos projetos, ocupamos casas e erguemos tetos com a população e até alguns arquitetos. Vamos para a frente com a organização popular. Vamos para a frente com a organização popular. Vencer é lutar. Eram várias vezes 1 milhão, vários milhões de trabalhadores, a fazer das tripas coração e a sonhar com dias melhores. A vender o corpo e a comprar migalhas, a emprestar a vida e a viver ao calha, ser despedido por dar cá aquela palha. E da conjunção destes fatores, pouco a pouco nasceu a ideia de formar comissões de trabalhadores elegíveis em assembleia. Lutamos primeiro para sobreviver, mas no fim de contas para enfim poder mudar o destino, lutar e vencer. Vamos para a frente com a organização popular. Vamos para a frente com a organização popular. Vencer é lutar. Vamos para a frente com a organização popular. Vamos para a frente com a organização popular. Vencer é lutar.